E aí, pessoal? Hoje eu vou fazer de uma forma diferente. Eu tava correndo e esqueci de gravar. Aí, como a corrida foi muito boa, eu resolvi recuperar o replay e tô gravando agora, só comentando. Ó, logo aqui no começo, o cara bate na minha lateral. Olha que merda que aconteceu. Logo no comecinho, pra variar. Quem quiser ver é só dar replay. Volta. Eu tava em. Deixa eu abrir aqui. Que nem aparece a minha posição. Fiquei por último. Fiquei por último, praticamente. Aí o cara vem dessa batidinha na minha lateral e eu fico para trás, como sempre. Até tinha largado bem. Eu não sei se eu fechei muito o cara, deixei o cara sem espaço. Que porra que aconteceu? Sei que aqui uma colisãozinha que dá já era. Acabou. Aí, como eu não sou de daqui de corrida, eu continuei correndo, correndo, porque eu tava com o Z4 aqui nessa pista, Vale Lunga, e ele é muito da hora, e eu não queria usar o McLaren, então eu tive que testar um setup novo, né? Aí eu não consegui chegar no meu tempo da McLaren, que eu fazia 1,35, com essa daqui eu cheguei só 1,38, então aí eu tava dando umas reguladinhas nela no. Durante a corrida eu dei uma regulada no setup. Mas no fim foi bom. Foi a primeira vez que eu corri aqui no online. Achei que foi legal. Eu terminei em sexto. Pode ver que eu passei um ali. Esse cara logo logo eu passo ele também. Teve umas briguinhas boas nessa corrida. Desde que começou online, acho que eu não tinha ultrapassado tantos caras como aqui. Também não foi tanta ultrapassagem assim, né? Devo ter passado uns três. Eu não tava gravando conforme eu tava jogando, porque tava me atrapalhando muito. Você pensa só, assim eu já tava, eu terminei em sexto. Se eu tivesse gravando, eu ia terminar em último, em décimo, por aí. Nem lembro como é que eu passei esses loops. O cara freia antes, hein? Já percebi que o cara freia antes. Nossa, que colada. Ah, peguei o cara aqui, ó. O retrovisor, esqueci. Mandei até primeiro ali. Essa curvinha que tava ruim de acertar, viu? Que é rapidinho até, que a corrida a volta aqui é 1,40, 1,30, 1,35, os caras rápido. Tava virando 1,38. Foi bem rapidinho. Nessa última eu virei dois. Ó, agora veio 1,37.900. E essa foi minha melhor volta, que depois só piorou. Pra vocês verem que ficou bem liso agora, né? Eu tirei bastante da qualidade gráfica. Toquei tudo no low. Só deixei 2x de anti-aliases e aquele filtro de sombra eu deixei no 4x. Tá bem serrilhadão. Mas é o jeito, né? Melhor jogar assim do que jogar 30 FPS, 40. Jogar com o jogo travando não dá. Esse Total Noob foi foda de passar o cara, né? Fiquei umas boas voltas atrás dele. Aí ele deu uma erradinha nessa parte mesmo, acho que é na próxima volta já. Aí eu dou uma espalhadinha. Eu tinha feito a classificação com 14 na asa traseira de pressão, né? Acho que é ângulo aquilo. Não sei que unidade que é aquela.
porque eu queria testar no máximo de estabilidade e ver qual era o desempenho. Aí, quando chegou na corrida, eu taquei pra 10, aí melhorou bem o meu tempo. Agora na próxima eu vou jogar pra 8, pra ver como é que fica, se dá pra controlar o carro, se eu melhoro o tempo. Eu acostumei a jogar muito com o BMW Z4 no online. Achei ele muito gostoso, bem fácil de controlar. É difícil dar uma erradinha e perder uma curva com o McLaren, não. Qualquer bobeada que dava, você perdia o carro. Acho que é logo depois dessa curva aqui que o cara... Ah, o cara deu uma perdidinha ali, ó. Agora que acho que ele vai perder mais. Ah, não. Na próxima. Acho que é agora. Ele pôs a roda de trás na zebra e acelerou, ó. Quase, hein? Provavelmente não foi a intenção dele bater. Mas eu não me arrisquei, não. Agora me explica, como é que esse cara saiu, deu aquela puta perdida e conseguiu voltar sem perder tempo, né? Como que pode? Eu, quando escapo na zebra, aparece lá a punição e tal. Tem que esperar 5 segundos pra poder acelerar. Que não. Eu também só que o pau do lado do cara. Vi que o cara tava de noob. Sentei o aço. O cara deu uma puta perdidona daquela. Voltou pra pista como se nada tivesse acontecido. Também. Tá vendo? Não consegui virar mais um 37.900. Agora já é a última volta. Acho que depois que acabar essa corridinha aqui, eu vou colocar um mixinho rápido, só com as ultrapassagens e com aquela batida na largada, com a visão de fora da câmera. Acho que vai ficar legalzinho. Uma coisinha curta. Só os principais pontos da corrida. Pra mim, na minha visão, lógico. Os caras lá na frente, eu não vi como é que tava, devia estar emocionante. Mesmo com tudo no low, ainda dá umas quedinhas de FPS. Ontem eu fiz uma corrida, mas não gravei em Silverstone. Eu tava com essa BM mesmo. Fiquei em quarto. Dei uma rodadinha, aí bobeou. Bobeou, dançou. Isso aí, pessoal. Agora acabou.